Oh, vai, op headshot. Op headshot. Hacker hai, bhai. Ye to bhai sachchi mein hacker nikla, bhai. Body mara hai. Ye bhi headshot mara. Eu vou fazer um jogo. Pura red number, guys. Esse do wall que mora é longe. Oh, vai, já tu vai ter que cair, vai ver direito aí, tu vai ter que cair. Isso é body set lá, já tá body shot. Eu vou fazer um vídeo. Oh, já tu vai ter que pagar lá, já deixa tu ver. Não.